Você está ouvindo. Futebol na Bola Esportiva. Eu fiz aí uma vitória hoje, mas eu queria que você explicasse justamente o momento do gol. Se acabou não comemorando, o que passou pela sua cabeça nesse momento? Olha, pelo motivo de a gente tentar fazer as coisas e não conseguir, né? Como eu falei na minha entrevista lá em cima, nem sempre eu vou comemorar do jeito que todos esperam. Eu tenho essa personalidade comigo. Às vezes vou comemorar sim, e foi o que eu quis fazer, mas fico feliz pelo gol. É que foi um golaço, né, Bruno? Então a tendência é que o jogador exploda em emoção. De repente você estava um pouco chateado também com o comportamento da torcida, pegando no pé de companheiro seu. Olha, como eu falei, nem eu acreditei o chute que eu acertei, né? Porque foi com o pé direito ainda, e eu essa semana tive uma pequena lesão no tornozelo. Vinha tratando constantemente para poder estar na partida de hoje. E quando eu chutei a bola, meu irmão, eu vi estrela, porque doeu, viu? E eu não consegui comemorar da forma que eu queria. Mas o importante é a entrega da equipe, o que a gente fizemos hoje no jogo, um bom jogo, e escolhemos fazer belas partidas daqui para frente. A forma que nós nos postamos desde o início do jogo, tivemos mais finalizações no primeiro tempo do que o Santos, jogando na casa do adversário. Postura muito boa, defensivamente o time consistente, eles não conseguiam entrar na nossa defesa, isso estava trazendo um desgaste até em relação à questão emocional, que a torcida já estava começando a jogar um pouco contra, e isso fazia parte também do plano de jogo. E conseguimos, em algumas saídas, com a postura reativa de contra-ataque, criar oportunidades interessantes no primeiro tempo. Acho que nós pecamos um pouco aí, né? E por não ter feito um gol na casa do adversário, que eu acho que nós trabalhamos para isso. Inclusive, o último lance do jogo, a gente, mais uma vez, na situação de bola parada, podia ter feito 2-1 e jogava por 1-0 lá. Mas o comportamento da equipe, a performance do time, postura dos jogadores, me deixa muito contente e com uma expectativa muito grande de que a gente vai entrar muito forte nas competições que a gente está disputando nessas finais. E esse jogo de hoje serve como um modelo de postura para essa sequência já começando no repá de domingo. Foi que mudou do Paysandu do primeiro para o Paysandu do segundo tempo? Não, eu acho que não houveram mudanças significativas assim em relação ao plano de jogo. Inclusive, eu acho até que nós conseguimos ter uma condição, não de contra-ataque, como nós tivemos no primeiro, mas eles tiveram mais dificuldade para entrar. Eu acho que nós melhoramos a nossa consistência. Eu baixei um pouquinho mais o Leandro aqui, porque o desequilíbrio defensivo estava acontecendo muito do nosso lado direito, do lado esquerdo deles, muito pela individualidade do Bruno Henrique. Aí nós posicionamos melhor o Leandro, trouxemos o Rodrigo para fechar um espaço ali, que eles estavam conseguindo criar algumas combinações, e eles até acabaram no segundo tempo criando mais do lado do Vitor Ferraz do que do lado aqui do Bruno Henrique, mas ele foi muito feliz, conseguiu acertar uma finalização de muita qualidade. Mas eu acho que o jogo no geral ele foi muito parecido, a gente com a proposta de esperar, eles propondo, mas sem capacidade de infiltração. Eu acho que nós temos que, aos poucos, tentar fazer com que ele readquira essa confiança. É um fator importante que nós estejamos aí ao lado dele, trabalhando com mais intensidade para que ele volte a jogar no mesmo nível que ele sempre atua. Vamos ter tranquilidade com ele, vamos repensar a situação, analisarmos friamente para depois aí sim tomarmos uma posição. Mas o Vitor é um jogador importante e ele é um dos titulares dessa equipe, com certeza. Dorival, ainda em cima desse assunto, você acha que está na hora do torcedor ter um pouco mais de paciência com o time do Santos? Eu acho que isso daí vai acontecer com normalidade. Não vamos criar uma situação desconfortável com o torcedor. Então, eu acho que a torcida do Santos, aquela que ajuda realmente, a que participa realmente, ela tem se mostrado
presente e está sempre ao nosso lado. Então nós temos que nos apoiar naqueles que estão fazendo força, lutando juntamente com a equipe. Os demais, eu acho que aos poucos vão entrando no mesmo ritmo e vão percebendo que os campeonatos são difíceis de serem jogados. Não é só com os Santos que tem acontecido esse tipo de situação. Você elogiou o Matheus Ribeiro, mas o Copete entra e faz um gol. Esse jogo te dá mais dúvidas sobre a lateral esquerda contra o Santa Fé, ou você já tem uma certeza? Não, o Copete era uma possibilidade real já há algum tempo. E é um jogador da mesma forma, um jogador que até outro dia era mais que titular da equipe do Santos e sempre rendendo em alto nível. E eu tenho o Copete também como um desses jogadores que fazem parte desse grupo e que eu tenho muita confiança. Aliás, eu acho que hoje nós estamos aí com jogadores que nos passam essa confiança, mesmo aqueles que não estejam atuando. Por isso que eu vejo que esse momento aí, quando passarmos por ele, fatalmente essa equipe sairá muito fortalecida de tudo isso que vem acontecendo. Estou aqui com o Emerson, goleiro do Paysandu. Emerson, o que faltou hoje para o Paysandu repetir a performance do primeiro tempo e sair daqui da Vila com um empate, pelo menos? Ah, o que faltar, né? Posso dizer assim, faltou o gol, né? Faltou o gol, a equipe esteve muito bem, né, no primeiro tempo. Tivemos alguns contra-ataques, Vanderlei foi muito bem, né, na defesa, né? Foi decisivo, vamos dizer assim, né? Porque, confesso para vocês, se realmente o Santos toma um gol ali, a situação ia ficar difícil para o Santos, mas o Vanderlei foi decisivo, né? Dispensa comentário, Vanderlei, um goleiro que, quando precisa, realmente dá conta do recado, né? Foi decisivo naquele lance. E aí o Santos veio para cima, está jogando em casa, procurou impor um ritmo, que coisa que conseguimos neutralizar no primeiro tempo. E no segundo tempo, questão de dois vacilos, né? Dois detalhes acabou definindo a partida, mas futebol sabemos que é essa situação, quando você abaixa um pouquinho a guarda, a equipe cresce e pode, né, te nocatear, então você tem que estar sempre concentrado e não deixar a equipe adversária pensar. Infelizmente, dois vacilos e acabou tomando os dois gols. O Paysandu está em meio a duas finais aí de campeonato e o Santos um pouco mais tranquilo, está fora do Paulistão, só jogando Libertadores. Você acha que essa sequência de jogos pesou hoje aqui na Vila Belmiro? Não, não acredito que pesou, né? Que nem eu disse, foi decisivo dois lances cruciais, né? Que onde que eles sobressaíram, né, nesses dois lances, e acabou definindo a partida. Mas a equipe tem se comportado muito bem, né? Brigou com o Santos, até onde pôde ali, né? Brigou, né? Infelizmente o segundo gol saiu já praticamente na reta final, faltando alguns minutos para terminar a partida. Terminaria aí, vamos supor, 1-0, né? Onde que a nossa equipe brigou de igual por igual com o Santos aqui dentro. E sabendo que aqui dentro o Santos é muito forte, o Santos, né? Então a gente sai daqui de cabeça erguida, sabemos que foi por questão de dois vacilos, mas estamos cientes que podemos fazer um grande jogo na nossa casa. Então, é isso que eu ia perguntar. É um prejuízo muito grande sair daqui hoje sem ter feito um golzinho fora de casa? Ah, prejuízo é você sair com a derrota, né? Claro que você sair perdendo aí em casa, tem que reverter diante de uma equipe como o Santos 2-0, não é fácil. Mas nada é impossível, né? Então vamos ter que ter a cabeça no lugar, ver aonde é que vacilando, para que a gente possa neutralizar, né, esse sangramento, para que a gente possa surpreender lá dentro, que lá dentro nossa equipe é muito forte. Esse foi o Emerson, goleiro do Paysandu. Eu sou Gabriel Manzini, para a Rádio Poliesportiva, a arte do esporte. Rádio Poliesportiva, a arte do esporte.